Então, irmão. O quê? As bicicletas. Olha, mas já faz menos barulho. Pois faz. Já não dava, não podia andar há não sei quanto tempo. Está toda enferrujada aí atrás. Esta também é mais pequenina que a minha, mas é mais pesada. Vale estar toda fodida. Cidade em plano. Este é para a cidade em plano. Pois. Este aqui já é pelo menos assim um bocadinho mais para subidas e descidas e isso. Essa é daquelas de género que os gajos usam lá na... Pronto, naqueles países em que é mesmo tudo isso.
que isso depois dobra-se. Thank you.